um momento delicado na vida. O logo, às vezes, demora pra caramba. Eu estou sendo sincero, você não precisa ler a Bíblia assim. Mas sabe, não, às vezes a gente lê as coisas da Bíblia e a gente vai ser poxa, a Bíblia assim. E se os maus, os maus, logo secaram, logo puxaram para o caminho. É porque é bom lembrar que o tempo na Bíblia não é o meu tempo. Não é? O tempo que a Bíblia se refere é caiótico, né? É o caióis, é o tempo de Deus. Porque se eu for colocar na agulha o meu tempo, eu vou dizer, Senhor, que logo demorar danado é esse. Alguém conhece uma pessoa amada que construiu o que tem tirando dos mais fracos? E o tempo passa, o tempo voa, e essa pessoa parece que tem nem dor de cabeça. Alguém conhece assim? Eu conheço. Então, por logo aqui, a gente diz assim, deita logo danado. É gente que tomou um metro de terreno seu. Pediu assim, vizinho, posso abrir uma janelinha para ver que está na minha cozinha? É só 50 centímetros, vizinho. Você disse, ah, coração bom, mas você está com uma boa janela que tomou o seu terreno. Porque a lei diz que você vai tomar, depois ele toma. Não é? Você tem que esperar que logo a justiça seja feita e nada. Então, eu queria só comentar, não tenhas inveja dos homens maus, dos perversos, porque eles logo passarão. Oi, irmãos, às vezes demora para caramba, não é? E quando a gente pensa que eles já passaram, eles não passaram. Por exemplo, enquanto eu cheguei em Alagoas, vi o menino estava morto. Morto politicamente, publicamente. Quem imaginava que o menino não, eu sou alagoano, eu sou aqui há 25 anos. Mas quem te conhece bastante, acreditava que Rio de Janeiro, naquelas condições, seria senador da República. E hoje eu já começo assim, citando o nome de pessoas que têm recomendado Rio de Janeiro, pessoas assim, colunas. Né? Eu ia falar do mais novo arco-íris, que é um menino todo, filho é filho. Filho, mas já superou o pai em matéria de maldade. É só para dizer, assim, que nem sempre é logo. Sabe, gente? Assim, ó, fica tranquilo, aquele chefe que está sendo injusto com você, fica tranquilo que aquele colega de trabalho que está puxando seu tapete, que está plantando mal, logo, logo. Irmãos, tem gente que passa sua vida inteira sendo perseguido. O trabalho, na família. E aí, como diria a propaganda do Romerinho, também lembra ainda. O tempo passa, o tempo voa, e a poupança do Romerinho continua numa boa. Talvez eu esteja citando isso, irmãos e irmãs, e a gente agora temos um momento ontológico. Então, para tudo, para tudo. Os dois treinadores de goleiro das duas seleções brasileiras, o CRB e o CSA, coisa mais linda, já vieram orar para o passe. Poxa, lá seja 0 a 0. Não, Gustavo, você quer que ele bola lá? Você quer que ele bola lá? Então 0 a 0. Não está bom, não? Está bom, não. Não se arrependa, se não está aqui. Mas, gente, você está entendendo o que eu quero chegar? Não tenhas inveja. E eu começo a subir. E eu tenho. De vez em quando, assim, é o inferno. Não tenha inveja, porque logo os maus secarão. Bom, você concorda comigo que às vezes parece que os maus têm uma saúde de fé? Não, os irmãos acham que eu estou exagerando. Abre no 173. Para não ficar queimado sozinho, Marcos Alberto, de repente o meu já não tem mato o tempo todo, mas deixa eu queimar o irmão na sala também, vou entregar a sala. Abre no 173. A sala começa pior do que eu. Azar vai falar pior do que Deus. Azar diz assim: Deus é bom para os outros. Não está no seu livro assim. Não está não, assim? Então deixa eu ler. Certamente Deus é bom para Israel, para os puros de coração. Quanto a mim, o que é que ele está dizendo aqui?
mas só está aqui na vida, que é aquilo que tem que inveja tem. E que inveja essa arrogância. Quando eu vi o quê? A prosperidade deles, irmão. A Sarah está dizendo assim: que Deus bom é esse? Que o arrogante prospera. Mas veja um pouquinho mais. Eles não passam por sofrimento. Versículo 4. Ele está falando desse tempo, dos puros de coração. Não, ele está falando de gente que é ruim. Eles não passam sofrimento. O corpo deles, agora que tem uma coisa comigo, o corpo deles é saudável e forte. O que é que ele está dizendo? Os caras não têm nem gripe. E sabe mais ou menos o que Asaf está dizendo? Poxa, enquanto eu vou para o campo missionário e recebo de presente um câncer, a Thaís Guedes, líquida e paralítica, ela era, ela não tem as perninhas, mas ela tem prótese. Em época de eleição, ela tira e fica assim, coitadinha, aquela jovem que é perigosa pra caramba. E ficou assim, bonita, mas perigosa. É bota prótese. Irmão, o corpo deles é saudável. Estão livres de fardo, não são afligidos. Por isso, o orgulho de ser bipolar, se mexe com violência, do íntimo brota a maldade, da mente transforma a inquietação, sombam, falam com más intenções, ameaçam com opressão, com a boca rota aos céus, com a língua se posta na terra. Por isso, o seu mundo se volta para eles e leva suas palavras. Eles dizem: como saber a Deus? Tem conhecimento altíssimo. Versículo 12, assim são simples, sempre estão ocupados, aumentam as riquezas. Certamente foi o mínimo, olha agora. É Asaf, cara, dizendo que eu perdi tempo. Foi inútil fazer o quê? Ser ético, ser decente, ser correto. Irmãos, a gente vive numa sociedade que é paradoxal. Você quer ver uma coisa? Quem é que está cansado de político ladrão? Você é sincero, quem está cansado? Se você está cansado, você não mora no Brasil. Aí tu tem um primo, um amigo que se elege deputado. O cara entra com um fusca e sai com um fusca. O que é que a própria sociedade está cansada de político ladrão com esse cara? Tu é besta. Olha, isso só foi com ele mesmo. Você é besta, viu, velho? Você é besta. O cara se elegeu senador, morava num apartamento X. 8 anos depois, o cara terminou o mandato e está num apartamento X. Não é com essa sanidade que eu estou descobrindo, irmãos, que eu sou mais rico do que ele está filho. Ela nem se lembra. Eu sou mais rico que todo mundo, cara. O cara só registra 50 mil no TSE. Porque eu tenho uma casa, graças a Deus, lá no Mato Negro. Hoje eu não vejo. 5 milhões. Claro que não vai aparecer quem tem que comprar. Marquinhos, você que constrói, você acha que eu não vale mal, não? Você acha que a minha casa pode ter vergonha para minha casa de outra? Hoje, a minha casa é uns 400. 250 mil? Marquinhos, eu sou mais rico do que quase todos os candidatos a senador de Campo. Do que a maioria dos candidatos a deputado federal. Porque a galera registra lá no tribunal, são 50 mil, tem um carrinho velho, né? Ele diz assim: cara, eu perdi tempo. Esse negócio de ser ético, de ser correto, está na sua Bíblia? Está assim? Ou será que o senhor está na Bíblia? Minha Bíblia é viciada, o irmão sabe. E minha tendência é uma coisa. Agora veja o que ele está dizendo: perdeu tempo, sabe? Eu não sei se você já se sentiu assim, porque tem igreja por aqui que simplesmente não pode falar essas coisas. O dia todo eu sou afligido. Toda manhã eu sou castigado. Ele está dizendo assim: parece que eu não tenho o que fazer. Deus acorda e diz assim: bom, quem é que eu vou dormir hoje? Já sei. Eu. Aí Deus acorda no outro dia e diz assim: bom, e hoje eu vou dormir quem? Já sei. Eu. Alguém já se sentiu assim? Senhor, peraí, vamos começar aqui. Senhor, o que é que está acontecendo? Nós somos
sou melhor do que eu sou dos piores, Senhor. Começa a tua mão, sei lá, no teatro, Senhor. Senhor, a tua doençazinha também na Verônica, na irmã Ione, não é? Está proibido, né? Alguém já sentiu assim? Uma fase da vida que parece que todo mundo corre para frente e a sua vida está estagnada. É bronca por cima de bronca. É dor por cima de dor. É acusação sobre acusação. Então, eu gosto desse lado da vida, que é extremamente humano. Eu sei que as pessoas gostam de uma Bíblia, uma música meio divina, que fica combatendo anjos. Mas é quando eu abro a Bíblia, eu encontro um cara dizendo assim: eu tenho inveja, porque Deus é bom, mas Deus é bom vizinho, mas Deus não é bom comigo. Deus não é bom comigo. Marcos é provando a escravidão. Marcos também. Quem sabe que se criar no Brasil ser honesto e ético, tentando ser empreendedor, é um desafio quase homérico. Enquanto alguns roubam o que poderiam, passam por cima, na certeza de que não vai acontecer absolutamente nada. E sabe o que é pior? Alguns terminam a vida e não lhes acontece absolutamente nada. Nada! Aí o cara acabou lançando um crítico por causa disso aqui, por favor. Versículo. O primeiro vai dizer no versículo 15: se eu falasse como eles, eu estava lascado. Tá? Depois o 16 diz: quando eu tentei entender tudo isso, eu achei muito difícil. Aí eu entrei no santuário e compreendi o destino dos ídolos. Certamente, os põe em terreno são agadinhos, fazem cair na ruína, como se o destino de repente completamente tomado de pavor, são como um sonho que se vai para cobramos, quando tu leva o detalhe, Senhor, tu os farás aparecer, quando meu coração, olha outra coisa bonita. Rosilene, quer dizer, para quem não gosta de verdade, não é bonito. Eu gosto da honestidade. Quando meu coração estava doce, é isso que está escrito na sua vida, de repente a vida é errada. O coração dele estava como? Um crente que tem Jesus, com o coração amargurado por conta do vício que está pastorando o cachorro. Isso não é crente, não, tem que se converter. Pois azar, é crente. E diz que o coração dele estava já ficando amargurado. O detalhe talvez seja esse. Ele diz assim: quando o meu coração estava ficando, estava amargurado, e no íntimo estava se com inveja, agi como sensato e ignorante. Minha atitude para contigo foi de um animal irracional. Gente, que coisa bonita! Eu sinto falta desse tipo de oração. Sabe, Senhor, eu sou um animal irracional. Eu sou um invejoso. Por isso que eu preguei porque aquela menina cantando. Eu sou mentirosa. Lembra? Eu sou mentirosa. Eu sou corrupta. É impressionante, irmãos, que nós brasileiros falamos como corrupto. Fulano é corrupto, eu não. Fulano é mentiroso, eu não. Os políticos, irmãos, da onde saem os políticos, os candidatos? Saem da onde? Do céu, eles caem na terra nessa época do ano. Da onde eles saem? Eles saem rapidinho. Resposta: do meio, então vamos traduzir o meio da gente. Saíram das igrejas? Sim ou não? Das casas da gente, das repartições da gente, dos times de futebol. Então eles são retratos por quê? Porque nós somos. Eles são o retrato que nós somos. Faça um pouco mais descarado. Porque tem coragem de ir na televisão. Alguns de nós é crime. E não tem coragem de mentir assim na televisão de boas. Então, irmãos, como ser crente? E aqui, ó, coisa linda, esse versículo 25. Depois que ele reconhece, depois que ele fumiga, depois, sabe que o Marcos vai dar aqui? Sabe essa oração honesta? Ele diz: a quem tem o reino do céu, senão a ti e na terra, não tem nada que eu deseje mais. Além de quê? Eu tenho inveja dos caras safados. Eu tenho inveja da prosperidade deles. Isso está maturando o meu coração. Mas toda vez que Deus diz assim para mim, eu faço o mesmo. Está
para o céu e diz assim: pô, se eu te amo, minha alma tem sede de ti. E eu não tenho coragem de me decepcionar. Aí eu volto para trás e digo: a quem tem Deus no céu, se não a ti? E na terra não há quem deseje, além de ti. Então, se você voltar para o Salmo 37, depois dessa, né, breve digressão de quase uma hora, o versículo seguinte, o salmista vai dizer, versículo 3, Salmo 37, confie no Senhor e faça o quê? E faça o quê? Domingo, Mossoró, 6 horas da manhã, eu e meu colega, eu, assistindo o programa Cural, eu vi dois de faltando. Eu nunca tinha visto dois de faltando. Vocês conhecem o colega do Dodgeball, né? Vocês? O Dodgeball foi entrevistado pela primeira vez por um canal aberto na calçada da casa dele. Uma cidade sem nada do Dodgeball. E o Dodgeball terminou o programa dizendo assim: é muito melhor um bem mal feito do que qualquer mal. Eu prefiro um bem mal feito do que qualquer mal. Confie no Senhor, faça o bem. Faça o bem. Isso não é bem aqui ensinando. Isso é conselho de vida. Faça o bem. Assim você vai habitar na terra e vai desfrutar de segurança. Deleite-se no Senhor e Ele atenderá o quê? Os desejos de quê? Então guarda essa palavra nessa noite. Desejo pode ser traduzido por sonho. Guarda essa palavra, desejo, sonho, deleite-se no Senhor e atenderá os desejos do seu coração. Entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele e ele agirá. Ele deixará claro como orar que você é justo e como o sol, e como o sol, e como o sol, e como o sol do meio-dia, que você é inocente. Descanse no Senhor. A primeira Bíblia que eu ganhei em Roberta, eu tinha 15 anos, e alguém colocou dois versículos na contracapa que eu ainda tenho até hoje guardado. O primeiro foi o Salmo 119: lâmpada para os meus pés, que é a tua palavra, e luz para o meu. Mas o outro versículo que posteriormente alguém escreveu na contracapa da minha Bíblia foi: descansa no Senhor e aguarde por ele com paciência. Não se aborreça com o sucesso dos outros, nem com a crença maquina do mal. Confie no Senhor, verso 3. Deleite-se no Senhor, verso 4. Entregue o seu caminho ao Senhor, verso 5. E descanse no Senhor, verso 7. Na noite de hoje, quem me trouxe? Minhas pernas, por favor. Meu carro, minha inteligência, minha vontade. Ele trouxe aqui para o Espírito Santo. E todos que vieram aqui carregam uma coisa que é comum a todo ser humano. Carregam um desejo. Carregam um sonho. Posso dar um conselho? Tem sonhos em que a gente não deve compartilhar. Sabe por quê? As pessoas vão achar ridículo, vão achar que você está maluca, vão dizer: se olha, se bebe, ou vão achar que você está querendo demais, ou vão achar que você está querendo viver. Então, os desejos do seu coração, os sonhos do seu coração, partilhe com Deus. Essa noite eu tenho a oportunidade de partilhar os sonhos e os desejos do seu coração com Deus. Agora a gente continua conversando um pouquinho mais, porque agora a gente vai para o Senhor. Vamos ficar em pé, vamos ver a porta. Thank you.
Desejar
Diálogo entre a espera e a paciência com a fé.
Porque, irmãos e irmãs, é negativo esperar. Faz bem esperar. Mas esperar sem fé é perda de tempo. Como é perda de tempo você esperar por algo, cansar de esperar e resolver com suas próprias mãos. Eu não sei vocês de novo, eu sei de mim. Todas as vezes eu assumi, por rápido que tenha sido, o controle do meu sonho ou daquele desejo que estava se realizando, eu consegui o intento de fazer a palavra. Se destruir. De rachar. De complicar. Da mesma forma que a perda de tempo, esperar sem fé, é uma tragédia quando você desiste de esperar, porque você acha que está demorando demais, porque afinal de contas a bênção do fulano já saiu, a bênção do ciclano já saiu, e a minha não sai. Então sabe uma coisa, deixa eu pegar aqui o telefone, deixa eu ligar para o fulano, deixa eu aceitar aquela proposta pouco recomendável, deixa eu dar um jeitinho, afinal de contas eu sou brasileiro, e brasileiro tem que dar jeitinho. Hebreus 11 diz assim: ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos, pois foi por meio dela que os antigos receberam bom testemunho. Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos, pois foi por meio dela que os antigos receberam bom testemunho. No culto de hoje, eu quero orar com você por desejos, por sonhos, por coisas que você julga que estão para além da sua capacidade. Mas que em algum momento da vida você se deu a liberdade de sonhar. Alguns chegam a crer que foi o Espírito de Deus, o fabulado divino, que colocou esse desejo no seu coração. A questão é que o tempo vai passando e a gente não vê a coisa se concretizar. Então corremos o risco de deixar de esperar, de desacreditar, de dizer, está vendo que não tem jeito? Está vendo que não vale a pena investir? Você não está vendo que nada vai mudar? Você não está vendo que isso é irreversível? Irmãos e irmãs, fico admirado quando vejo essas palavras na boca de pessoas de fé. Porque ver essas palavras na boca de pessoas que não têm fé é compreensível. Você sabe que o Ricardo Bota, por exemplo, é ateu e não crê em vida após a morte. Ele não crê na existência de Deus. Ele crê no aqui e agora. Drauzio Varela, que eu já disse que é lindo pra caramba. Drauzio Varela crê no aqui e agora. Então, na boca dessas pessoas, inclusive o Rogério, eu ouço essas palavras na boca dele, é incrível. Difícil você ver o Ricardo Bota falar de não ter jeito, não ter esperança, porque ele é ateu. Mas tenham feito isso na boca de pessoas que creem na vida eterna, creem em Deus que está controlando a história. Entrega, confia. Deleitar-se é complicado. O que é deleitar-se? É, mas é um descanso, é um descansar. O osso, não é? Sabe, você está tão. Você está feliz porque. Ah, meu amigo, você não explica, não, minha vida está apelhada, mas sei, é um gosto dentro de mim, uma paz, talvez, cara, essa paz que eu sinto em minha alma, não sei, no chão da cidade, essa não se prega. Vamos ver se a gente consegue. A gente tem
entrou no ônibus. Foi, eu acho, a terceira música que a gente cantava no Belém nesse pedido. Essa paz que eu sinto em minha alma, perdão, foi na quinta da manhã, eu estava indo na Bahia, olhando o nome da rua, essa paz que eu sinto em minha alma, na praia, não é uma coisa que eu deleitasse, meu Deus. Não está tudo às mil maravilhas. Por exemplo, você fica aqui. Eu chego agora a pouco com você e disse: olha a minha pochete linda, eu sou pochete linda. Olha a nossa pochete linda, o que é que acontece? Eu não quero. Mas você diz, não. A idade faz como? Uma orgulho se revolta porque eu não merecia essa pochete. Ou tente de deleitar com a pochete. E dizer, Senhor, é isso que as pessoas me entendem. Essa paz que eu sinto em minha alma não vai comer tudo em mim. Vai ter. Essa paz eu sinto em minha alma. Não é? Não é porque tudo em mim vai ter. Essa paz eu sinto em minha alma. É porque? É porque eu coloco em Senhor. Não há circunstância, pode ser o povo. Não fique por isso. Além de tudo, não há circunstância, pode ser o povo. Não fique por isso. Além de tudo. Mas hoje eu não queria pregar sozinho. Hoje eu gostaria de convidar uma ou duas pessoas que falam para ele. Em um mundo, mas tem que ser um mundo. Se você pudesse contar uma bênção, um curso lá que seja. E algo que você esperou, e Deus me surpreendeu. Eu disse essa expressão agora há pouco, não quero algo da minha sala. Eu disse que era algo da minha experiência. Deus disse sempre nos surpreendeu. Ele sempre nos surpreendeu. Alguém gostaria de partilhar o testemunho? Uma já tem, que é rapidinho. Tem mais a ver? Irmãos, o testemunho é muito importante, porque ele alimenta o outro, a outra. Alimenta, como você diz assim, confia, mas já tem mais um. Vamos mais um, mais um. Tem uma história de um minuto. Um minuto. Uma história de um minuto. Falei, esperei, me deleitei, com as circunstâncias todas trouxas, e Deus me surpreendeu. Deus nos compreendeu. Quer mais alguém? Então vamos aqui. Ninguém quer que a gente fique aqui na hora. É melhor subir. Não é por nada da nossa. Mas é melhor subir. Não, não, não. O segundo degrau de confiança. Ninguém quer que aqui. Pronto. Era assim. E aí, como sabem, que minha filha, num ato de depressão, tentou suicídio e ela foi desenganada. Ficou internada por 30 dias. A igreja de oração, eu e a oração, eu nunca perdi a esperança. Trabalhei na Unimed 18 anos, conhecia toda a equipe médica. E o que eles me diziam diariamente era assim: você é uma pessoa de fé. E eu me sinto de fé. Foi difícil. Contra tudo e todos, esquemia cerebral, infecção geral, calor de mão, se ela voltar, ficar vegetando em cima de uma cama, uma dúvida. Isso eu ouvi da boca dos médicos todos os dias. E eu recebi algo que parece que foi grande, uma dor, e eu me apeguei naquilo, na questão da fé mesmo. E eu dizia, cada vez que entrava naquela santa casa, eu dizia assim: Espírito Santo de Deus, vai comigo. Entra naquela UTI. E os médicos me chamaram para dizer simplesmente assim: eu vou lhe explicar o que eu conheci em mim nessa casa. Aí, quando eu estava no consultório dele, em frente, o princípio começou a falar, eu tinha acabado de sair dessa casa e ela tinha voltado assim. A primeira pessoa que ela conheceu foi a mim, quando o pastor Leandro entrou, ela olhou e disse: quem é
gritando, xingando o povo, acordou. Ela estava falando, ela estava falando. E as pernas, as pernas estão chutando para todo lado, o braço coberto, prendendo por conta disso. Então, assim, tudo o que vocês imaginarem de negativo, eu ouvi. Depois disso, quando ela voltou, eu encontrei com a chefe de gerador dele, minha menina, ela olhou para mim e disse: Baixinha, hoje eu não, mas eu ia dizer para você o quadro que eu vi. Minha filha, isso é de não. Os médicos olharam para ela e disseram assim: Olha, não sou cristã, não, minha menina, mas não foi a gente, não. E ela ficou surpresa: Tudo bem, eu estou esperando o senhor que essa ficha caia na cabecinha dela, mas assim, isso foi fé. Eu ajoelhava, tanto que eu li um livro, muita gente me visitando, e eu fiquei vindo com a palavra de um dia, todos os dias, na oração, que eu dizia muito que eu era tocada. Ao lado, apareceu alguém com a dose mínima que tomou, com a idade melhor do que a dela. Chegou a hora, eu confio, mas a dor é o Senhor, conservado. Então, assim, depois ela tentou novamente, eu disse: Não. Então, foi fé. Chorei, mas assim, a minha oração é, me lembro que a pastora hoje já comigo, eu disse: Então, como é que eu posso orar a ela? Se Deus é um menino que tem, Deus é pai, se ele quer. Não, eu quero. Não consigo dizer se Deus quiser. Eu não conseguia dizer isso, só queria dizer que é minha vida. E era o que eu orava. E essa fé, gente, me sustentou. Muita coisa aconteceu ao redor da minha casa diante dessa fé. Bem, então isso aqui eu acho que a minha história. Uma senhora da Alex, uma mulher que se apresentou a mim, falou, ele veio para o seu falar comigo, e eu só queria que eu não julgasse, nem condenasse, não me caminhasse, depois eu fui bem caminhando. Passou, cinco meses depois eu fui desaparecer, eu faço assim, eu falava. Em seguida, recebi as duas revelações, e uma delas, a última, que foi a mais importante para mim, porque foi a confirmação da segunda, que eu tentar me assassinar, levei seis tiros. E em nenhum momento eu me senti agradecida porque a minha fé foi mais forte. Até o delegado escutou e me agradeceu porque as pessoas estavam já tinham se denunciado. Eu disse: Não, não tem jeito. Mas o meu Deus disse que ele era a mão dele e era a minha cama. E eu fui. Quando a casa estava comigo, ele apegou só a minha cabeça. Só que eu consegui desviar a bolsa e ele foi tudo do lado direito. Por isso que eu estou falando assim, para completar, eu estou no processo de recuperação, estava uma semana, eu fui diagnosticada com CA, mas não por Cristo por mim. Eu estou preocupada com os meus. Mas quando as pessoas me falam comigo, super ótima. Eu não estou triste. Porque para mim, eu perdi a mesma coisa que eu tenho contando comigo. Eu fiquei triste com você. Eu fui uma irmã do sobrinho sendo assassinada por dois dias. As pessoas não ficam bem em tirar a vida do outro. Eles fazem crueldades. Que é assim, acho que é até bem para mais para todos os seus próximos. Então eu fiquei resolvida. A maioria das pessoas estão descansando. Então eu aceitei uma mão, porque eu vivo o meu destino. Eu agradeço muito. Tudo que eu tenho, que eu conquistei, foi com ele, porque eu nunca saí para trabalhar sem ele me chamar para comigo. Eu tinha metas. Uma vez eu preciso bater a pessoa para me ajudar com as metas. E eu consegui, levantei uma loja, mas eu fiz isso, mas eu estou no bem. Que eu tenho certeza que eu vou ficar com ela. Mas se não ficar, tudo bem. Eu vou deixar que a palavra de Deus é fortalecida. Que é a vida da minha.
preenchimento. Tem gente que parece que sofre para acabar sofrendo. Agora, como eu não sou espírita, porque na outra vida foi mal, está pagando o carro. Eu não tenho resposta. Porque eu sei que quando alguém quer ensinar, Deus faz a vontade dele e a vontade dele é melhor para mim. Tá bom. Está no mundo para pensar da gente andar. Mas se essa é a fé. Amém? Eu digo para você que o câncer não é o fim. É o fim que dá a Deus. Eu sou um exemplo disso. Logo assim, eu fui diagnosticada com câncer, né? E foi muito difícil, assim, foi uma batalha que a gente lutou, porque a Maria sempre manda o pessoal para a cirurgia, essas coisas foram muito caras, eles mandam comigo. Apesar de eu ter minha família toda comigo, eu queria ficar aqui com a minha outra família, que são vocês. Então, assim, Deus permitiu que eu fizesse todo o tratamento aqui, eu tenho feito as quimioterapias todas aqui. E, assim, eu tenho que agradecer muito a Deus, porque quando eu saí da sala de cirurgia, o médico me deu, falou para os meus filhos que eu só tinha 3 meses de vida. E já tem mais de um ano. Então, eu digo para vocês, assim, que Deus tem me sustentado em tudo. Esse mês agora eu vou ter um aumento na taxa de CA, mas eu vou fazer uns exames agora e ver que Deus está no controle. E eu só falo uma coisa, eu não tenho medo de morrer. Eu sempre falei isso, eu tenho medo de sentir dor, porque eu senti dor. Mas medo de morrer não tem. E eu sei que é o que eu tenho. Né? Isso para mim é mais que tudo. E eu agradeço a Deus por tudo que ele tem feito por mim. E eu tenho que falar, pelo amor de Deus, Deus tem me dado a oportunidade de falar do amor dele para outras pessoas lá que estão passando por isso também. Eu tive muitas pessoas fragilizadas, né? Pessoas ainda têm medo até da palavra. Né? Então, Deus tem me dado essa oportunidade, pessoas param no meio da rua para não ver de novo as doenças, param no meio da rua para falar que está passando também. Então, assim, eu tenho, assim, procurar fazer a vontade de Deus, que é falar do amor dele para outras pessoas. E não é o fim. Então, se não é o fim, é quem coloca é Deus. Vamos cantar dois minutos de mim. E se você hoje à noite vem aqui e você traz um desejo, um sonho, uma luta no seu coração, silenciosa. Vou lhe convidar gentilmente. Aí, quando a gente cantou essa canção, sair do seu lugar. Isso é um gesto simbólico. Sair do lugar é um gesto simbólico. Um gesto simbólico do Senhor. Eu tenho dois caminhos. No caminho. Não creio. Não creio. O direito de Deus. O outro caminho. Creio. Contra tudo. Se eu creio, eu vou perder o quê? No máximo, eu não vi o não do nosso pai. Filho, não vai dar, tá certo? Vou levar seu filho. Aquele emprego não vai dar. A sua relação não vai ser sã. Começa a procurar outro emprego. Você faz o bem à justiça. Tá? Mas eu tenho. E por mais que a notícia seja ruim e difícil, eu vou recebê-la do outro de mim, Pai. Agora, se eu não creio em absoluto, qualquer coisa pode se tornar uma catástrofe. Então, se você vem na noite de hoje trazendo um sonho, um desejo no seu coração, eu fico imaginando como essa serva recebeu essa famosa revelação. Olha, a pessoa disse, mas eu vou morrer daqui a 5 meses. Gente, quem ouviu algum testemunho? Foi quase uma volta. E outra coisa, que você vai ser contemplado e assassinado. Então já pensou que é isso? Não é recadinho, não é uma recadinha. Ah, você está achando demais? Volta de felicitação. Está linda. E aí? A Aninha, outra Paula, filha, dizendo assim: pastor, eu e minha mãe estávamos aqui num momento de desespero e cansaço. Eu disse ao Senhor, como é que vai
Semana que vem eu tenho que voltar para minha vida de trabalho, segundo de trabalho, como é que vai ser? Senhor, e agora? Na porta, de porta. Aí ela disse, Maria, fica um pouquinho. Quando ela ia para o portão, uma mulher. Bom dia, meu filho, você não me conhece, eu tenho que trazer isso aqui às 40 anos. Deus abençoe. Se acontecer agora, o santo é lindo. Era o recado do Senhor do Israel. Deixa comigo. Então, se você crê, você tem, não lembro se é você sabe o seu pastor da infância. 50% de não falar. Mas tem 50% de que possa acontecer. Então não é melhor esperar em tempo. Não é melhor dizer, Senhor, está no teu altar, está na porta. Então, o meu convite dessa noite, Joana, é para que você tenha certeza de alguém ou novo. Que você nem fala mais, para dizer que a loucura é impossível para você trazer simbolicamente até aqui. Aí você vai sair selecionadamente e vai vir aqui. E as meninas, daqui a pouco, vai vir as mãos do nosso Senhor. Porque você pode ter o direito de ela assim, de dizer que ela creu. Deus ouviu a oração da minha fé. Quem pode tirar o direito da moça e dizer que os médicos até de 6 meses ela está pegando um pouco e a fé está contaminando a lógica da minha fé? Quem pode tirar o direito dessa cena e dizer assim, foi Deus que pegou pelo mundo naquele dia e as balas em cima dela não atingiram a cabeça, magnificaram seu corpo, mas não tirou seu corpo. E agora o que acontece? Contemplar, se for da tua vontade, se for para o bem dessa pessoa, Pai.
de acordo com a tua vontade. Senhor, seja, Senhor, com cada um, meu Pai. Olha com amor, meu Pai, olha com carinho, Senhor, teus servos aqui, Senhor. Nós te agradecemos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Então vamos ficar em pé, vamos nos abraçar e crer. Olha, não volte para o seu lugar, carregando a dúvida. Deixa a palavra de Deus. Vamos confraternizar, todos e todas em pé, saia do seu lugar, vamos declarar uma boa noite, vai no seu povo. Dizer, irmão, estamos juntos, creia, não nos anime, continue crendo, continue esperando por Deus. É mentira, em nome de Jesus. Recebeu uma promessa: vai ganhar um pedaço.
pedaço de terra até cedo, quando esse negócio todo acabar. Caleb tinha perto de 40 anos. E ele foi receber a promessa, ele já tinha mais de 80 anos. Então, se você tiver interesse, dê uma lida. A pista é Caleb. Porque nós temos mudado, as coisas estão mudando, e tem que mudar, irmãos. Tem que mudar, irmãos. Irmãos, eu assisti a filme futurista. Eu vi um cara falando com o nosso telefone sem fio. Eu disse que não queria dar pego. Depois desse filme de guerra nas estrelas, ela ligava no telefone e aparecia a cara do outro. Ela disse, mas repare. O cara falando no telefone, né? Se onde é que vocês estão? Estou aqui, ó! Esse contra a cabeça, essa dica aqui. Esse mamista aqui está suado. Mas eu não duvido mais da capacidade do homem de jeito nenhum. Irmãos, olha, eu vim dessa viagem, os coroas dessa igreja, tudo agarrado com a raça. Minha gente, depois que eu vi esse homem de coroa, os velhos aí, a maioria do WhatsApp, irmão, não marca nada. É fazer com você. E só estava assim, ó. Estou chegando. Estou muito feliz. 24 horas. Eu disse, Jesus, Jeová, se os coroas não tivessem a ver, eu imagino esse menino. Então, eu não duvido mais nada. Mas uma coisa não muda. Ele disse que Deus é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A palavra de Deus é imutável, porque a palavra de Deus não é escrita. A palavra de Deus é eterna. Aquilo que Deus preparou para você quando você chegou aqui nesta terra, não tem demônio que tire. Só tem uma pessoa que pode tirar: você. Pode se levantar a força contrária que for. Se você não desistir de crer, nada vai dobrar. Em nome de Jesus. Descanse. Outro dia nós conversamos aqui a vida de José, que é do sucesso para o sucesso. Porque normalmente a gente trabalha a vida dele do sucesso para o sucesso. Não, vamos trabalhar a vida dele de trás para frente. É muito fácil a gente olhar para a vida de alguém. Lá na frente, só uma vida maravilhosa. Aí vamos puxar o filho. Então, leia a história de Caleb, o que o Deus promete para o mundo. Em nome de Jesus. Amém? O segundo é o convite. Eu sei que sábado tem ponto da Jubata, mas isso que eu vou falar, porque a galera se relaciona com o WhatsApp. Com o WhatsApp, eu sei que tem ponto da Jubata sábado, e você vai para casa, você vai para casa, não, na casa de uma cachoeira. Agora eu me lembro, o batismo era na casa da macaxeira do farol, a gente já tem. Aí ele falou, não, pastor, macaxeira, o João, o Anaé, o Juliano. Pronto. Aí essa galera já está sabendo. O convite que eu quero falar para você é segunda-feira, 7 da manhã. O pastor Marcos vai estar trazendo uma palavra. É o terceiro encontro do Fórum de Diálogo Religioso de Amarcos. Nós não batizamos o Fórum de Diálogo Cristão, que a gente não tinha fechado. É um fórum novo que a gente está lançando, reunindo pastores, padres, pais de santo, líderes religiosos, diversos e crentes diversos. Essa música que a gente acabou de cantar é de Lucas. Esse irmão achava que o menino era uma coisa terrível. Até que Cléber foi tocar no pinheiro, aquele pinheiro que os crentes tocaram fogo, e a pastora Luz Marina fez um movimento pelo poder de rio, levantou 10 mil para refazer o pinheiro. O Cléber foi lá, chegou lá, gostou da música que estava tocando, disse, deixa eu tocar o meu aqui, começou a tocar, todo mundo só quer cantar. Aí o povo atabaque, o Cléber se sentiu em casa. O negão descobriu que era preto, então não tinha noção. Conclusão, alguém gravou, botou na rede social. Um outro dia, o cantor e o pastor Cléber Rio estava sendo chamado de herético, porque ele segurou, porque ele levou a fé, esse criminoso na fé. E ontem eu vi uma foto do Cléber Lucas, amado do Rabino, do Ivanito, que é o Paulo Bichar, que é meu amigo, ele e o padre Fábio de Melo.
Hoje, pela pergunta, a gente pode apoiar, faz parte do comitê interreligioso do Estado do Rio de Janeiro. É bom a gente fazer isso sem apoiar. Mas, às vezes, é preciso apoiar ou acordar. Uma religião só não vai mudar a história do Brasil. Nós precisamos de todas as forças possíveis para melhorar a vida de todo brasileiro, de todo mundo, em nome de Jesus. Então, segunda-feira, 7 da noite. O grupo de idosos, eu quero agradecer, que eles se comprometeram em bancar o café. Então, você não tem café em casa, você tem que comer, vem para cá que vai ter comida. Kátia, eu preciso comer porque aquela galinha. Vai ter aquela galinha. Olha, certo? Lúcio, eu não vou dizer que era bom que era aquele bom bolo, porque eu não quero dar trabalho. Gente, o Marcos, quem já comeu o bom bolo que é o Lúcio Espírito Santo faz? Gente, é um pecado ficar só para 4 pessoas nessa igreja. Mas, Manu, bem-vinda. Olha, a Manu diz bem-vinda. Tá certo? Então, se você quiser abençoar com a Manu, vai ser segunda-feira, 7 da noite. O encontro é pequeno. Ainda não fico fora. Mas, segunda-feira, 7 da noite, a gente vai mandar oração. A gente vai fazer uma reunião especial aqui na Igreja Batista. Tá bom? Isso vai acontecer segunda-feira. Convite que eu queria te fazer para não esquecer. Vamos dedicar ao Senhor nossas dízimos e ofertas e formar os irmãos que o alvará ficou pronto, mas a juíza ainda não assinou. Espera aí, Roberto. E tão feliz no dedo. Roberto, a luz! Não assinou. Está pronto, vamos correr. O dono. Acho que está pronto no Brasil. Está assinando, não assinou ainda. Pode entrar na carta de juízo para ela assinar, para a gente poder dar nossos compromissos. Até lá! Quem a gente vê é você mesmo. Então, se você quiser chegar junto, é bênção, tá bom? Vamos dedicar ao Senhor, tá bom? E nós só não podemos dar, então, para o Salmo, se você não me der. Não me escuta, não me der. Eu me comprometo que eu não sabe tudo. Ah, você sabe, né? Eu postei na boca, postei na boca. É assim que a gente vê, não é? Não é o Salmo. Tá vendo que o coração foi em você? E é bailando, olha o que aconteceu. E com a força. Nunca ouvi falar disso, né? E pegar um saco do olho. Tá vendo? Santo de Deus, para dar assim. Nunca ouvi uma dele. Gente, está na mão do Senhor. Entrega, precisa ser meu filho. Porque eu sei que Deus está reservando o melhor para a gente. Em nome de Jesus. Tem que ter, Senhor. Thank you.
sessão, nós vamos orar, agradecendo os bispos e as ofertas, e concluir o culto dessa noite, em nome de Jesus. Quarto da cabeça, Salmo 37, e de inveja dos perversos, logo percebendo, logo não é imediatamente. Então confiei no Senhor, entreguei, descansei e me deleitei em Deus. Hebreus capítulo 11, verso 1 diz: ora, a fé é a prova das coisas que não se vê. Fé é loucura. Fé não tem lógica. Quem quer lógica era muito dificuldade de crer. Porque crer é andar contra a outra lógica. Não se explica. Porque com a vontade aqui e aqui não há. Porque ele fecha aquilo que não fecha. Não sei explicar. Eu sei que eu prefiro esperar em Deus. Prefiro colocar aquele meu pedido, aquele meu desejo de contar com o Senhor. Por fim, se você quiser uma meditação para hoje ou para amanhã, livro de Números 13. Foi, recebeu a promessa, logo recebeu, mais de 40 anos, mas não foi. Amém. Creia, não deixe de crer. Até porque somos um povo de fé. E o mundo desista de crer. Que a gente continue crendo e fazendo a nossa parte. Em nome de Jesus. Amém? Deus. Deus, que agradecemos por mais gente e a tua presença. Que agradecemos por estarmos juntos como família, que adorando e louvando o Senhor. E agradecemos pelos bispos e pelas ofertas desta noite, Senhor. Mas pedimos, Pai, a tua misericórdia, teu perdão. Nos ajuda a sermos perseverantes e diante da tua palavra, Pai. E discernimos o que é que tu tens colocado na nossa vida, para que possamos, Senhor, sermos testemunhas vivas da tua palavra, Senhor. Nos perdoa a nossa fatigidade. Perdoa os nossos pecados e nos dá a tua graça, porque pedimos e já te agradecemos em nome de Jesus. Aí você vai dar aquela beijão, um abraço que você tem, um sorriso legal, uma boa noite, a paz do Senhor, e com a bênção de Deus, nós nos reencontraremos aqui no domingo, às 9 horas da manhã, para continuar estudando a palavra. Roberto, Sara, Marcos, os irmãos que estão abrindo comigo e as irmãs, se puderem me dar um minuto aqui na frente, eu agradeço, tá bom? A paz do Senhor para todos e todas, e que se arrependa sexta-feira.